Televidente, feliz noche, bienvenida a Telenoticia, ahorita es 2 de abril, a mitad Ivo Yanes, junto conmigo, Larissa Bermúdez, nuestra clave presenta Telenoticia. Larissa, buenas noches. Buenas noches, Ivo, buenas noches, televidente, nos comienza a mesura con nuestro primer informe, ahorita en carrera de 2 horas de madrugada, que suerte a detectar un bote que estaba adrentando a Aruba ilegalmente, en el momento que tuvo nota de esa aquí mesura a baile en acción, pero ya acaba el bote a baja y persona en que él vincula. Questo ha tanto den ora nan di mainta e an noci lat da controllano scostanan. Ayer a Marduga, un via jamás a detectar un boto illegal. Ora cu non se vai pa interceptar e boto e acaba tanto llegando terra, anto non se logra di pone mangriba e boto ki teruel cu eta saliendo backfe di nos costanan den area di Mangel Alto, Santo Largo. Ante ora e a comisa un búsqueda más alta también de samoverking con KPA, de su policía, de la área de Santo Largo, Mangel Alto, y ese es el resultado de captura en este caso de ahora aquí, de 9 personas, excluyendo el capitán está de 10 personas que aguardo capturar, el voto aguardo tomar de un beslag, capitán, as we speak, aguardo interrogar na varie polícia Nicolás em conexão com suspeito de transporte de gente, transporte ilegal de gente, menos smoker. Na momento que logra ganhar alguma persona que está conjuntamente com polícia, a ser a full party e a busca é ilegal. Estamos working com a BIM de imediato, depois que Merlin adrenta, para nos seal af o lugar, a área onde que a landing aqui toma lugar. E esse aí a conduzir também na captura de ilegal. E também estava tendo inserção de nosso helicóptero, que ajuda nos tremendamente também a localizar a gente na área. A área aqui é uma área difícil para buscar gente, tem mangrove. Então, dor de ajuda também de vamos pôr vista de aire e busca da agora sim mais efetivo, onde a gente não aguarda capturar também em processo. Pero sim, gran maioria está venezolano, minha posso ler que tur está venezolano. De caso aqui, Aruba ajuda a ajudança for de Corsau também. Nós ajuda ajudo e caba, não? Sim, o helicóptero abin ela faz o search caba, ela ajuda nos em captura de algum gente. Anto, pero o helicóptero está limitado também na sua fuel capacity que tem. Anto, também limitado na inserção verder durante o dia. Dos eigenlijk ajudo de helicóptero a tomar lugar e estava muito valioso também. Nós estamos pedindo a gente que está acampando para ajudar-nos, nos mestres de ajuda de comunidade de cometimento de entrada de ilegal e outra substância. Nós temos nosso alarme número de aviso via Central Post e a Guaracosta também, 913. Para fazer a chamada, mas não era que movimento estranho para mirar na costa, para nós fazer nosso trabalho um pouco mais efetivo também. Para a Telenoticia, Amit Farabucout. Banda de 9 personas que queda detenida mais em hora de tarde, 2 mais a ser garada em cercania de Santo Largo. Total, a Wording, Jesus ilegal e o capitão de boto. Mirando a situação que tem na Venezuela, por vai esperar mais de tipo de situação na assina. Pensei que é importante para nós, como cidadãos, estar alerta na qualquer momento que pode ter uma situação dudosa importante para chamar sem mesura. E tem outra notícia, semana passada, nossa 13 notícia de um caso de fraude com a sociedade Companhia de Préstamo Personal Island Finance. Nós tomamos contato com o representante da legal de companhia que ainda não permitiu mais informação e agora nós temos a participação oficial exclusivamente de Island Finance em nossa cita. Mediante uma investigação de controle interno, descobri recentemente que Island Finance estava vítima de fraude interno e externo na última parte de 2016. A companhia a quita for de trabalho empregado involucrado em fraude e a tomar contato com a polícia para apresentar cargo criminal contra tur involucrado. Ademais, a companhia está preparando um processo civil contra tur autor responsável para exigir pago para se percurar e medida não necessário.
a obtener el préstamo aquí mediante uso de información y documento falso. La compañía reforzó su procedura de verificación y además la capacitó a su empleado para mejorar el proceso de verificación y ayuda a identificar fraude. La compañía está afirmando que está arriba un manejo de cero tolerancia en cuanto a cualquier actividad ilegal. Los clientes por tener seguridad con el tipo de incidente aquí lo no afectaron y nos sigue progresando para seguir dando el mejor servicio. Firma atentamente para Ivy Simon, Country Manager de Island Finance. Y de un otro tópico, nosa de plena temporada de campamento, aunque nota tour anha ta hai bichita de jellyfish e anha aqui tem algum que já começa a se bichita de água na banda de casna de pescador na norte. Nos colega Farah Bookhout a se um bichita para assina hai essa mais informação. Televidentes na água, nós temos aqui me meio de casna de pescadona, criollamente chamada Fisherman Hot. Nós temos mirando que tem diferente desarrollo na ribalama. Aqui cerca de mim, me tem o senhor Castro Pérez. Uno que vai explicar-nos um pouco o riba e jellyfish na que tem? Sim, nós temos chamada de 911 que aparentemente tem para gente que jellyfish picarão. O que nós podemos recomendar é uma que é parte naturalmente que agora picar para identificar demais gente que está se acampando e banda afta de área para não drenar de la mama, não? Agora, pelo menos, a mim lo visto agora metade dia para dia, só é corriente lo eventualmente na lo bike corriente back of na tá movendo o lugar. Tem dois vários tipos de jellyfish, não? Tem é um transparente que é um que talvez seja mais frequente que banan e também tem um outro que ora corriente forte também está três seguidas que é um hobby mais perigoso que é Portuguese Bansu War. Se for bom, cada tem uma diferente maneira para atender com uma hora que de primeira ajuda, não? Tem um que usa água caliente, outro que usa como primeira ajuda vinagre que se não. Ao essa aqui tá de bid e ao que tá vira of the temporada. Agora bisa de diferente informação que vou ler, tá vindo de corriente forte. Seja na surface of na fundo, não? Que men em anta tá de sair tá vindo. Bueno, televidentes na essa aí posta para Castro Pérez, na una que dá uma explicação para o que te trata é jellyfish, né? É sucedido que sucedeu ayer, desde assim na pomira essa aqui, meu avô saca para uma fora de água, queda para fora de água e se boa hora picar, chama de viaja ambulância para assim na por bairro hospital, para por raia, boa injeção e assim na recuperar de quentura que jellyfish aqui está 13 para curpa. Na luna de junho, Aruba lo tiene su Healthcare Conference 2017. Den conferencia lo discutir iba salubridad en general, pero ta enfocar hopi den colaboración con otro. Uno está quiere con colaboración algo esencial también en salubridad para no solamente aumentar la calidad de cuido iba nos isla, pero también para mirar una con nos puede beneficio, ¿no? Des win-win-win. Não somente para elevar a qualidade de cuidado, mas também para uma nos pôs para a placa. E se você para a placa, você tem uma placa para invertir em melhoração de cuidado. Está, de meu conceito, um bom êxito. Tem ao redor de 300 participantes e um dia, meta não, também está para três grupos não, junto. Político não, isso não está traje de lei, por exemplo, traje de uma direção de volksgezondheid, para também na ACV, SVB, etc. E, não dúvida, é profissional. E de como a minha é essa coisa importante, eu sou minha bem de outro banda, o tempo que eu trabalho somente como long arts, falta de confiança, fora de profissional, de direção para político, não está demasiado grande. Então, agora vou trabalhar com decisão, que eu estou agora tomando de político, porque está muito inside, está muito de um banda só, e não tem em conta que a realidade que está viva, boa, é mundo de profissional. E não só logo convencendo para ti, e me te querer lá trazer bom fruto, lá trazer algum bom ponto na crítica também de manejo, que nos adaptar na caminha, me te querer é ter benefício só para ter uma conferência assim na nosso país. Grupo pedi para situar, para ser cai um tique duro, para diferente motivo, e me te querer cada dois anos de caso que está mais nosso lugar.
E anche qui il tema è differente, perché per me anche non sapevo che per la collaborazione e per l'aspetto di Isla Chiquito, che è il desafio di un come Isla Chiquito, e anche non sapevo enfocare un po' più su quello che si chiama cuido integral, integrated care, un topic molto hot nel mondo di cuido internazionale. Organizzazione come United Nations, WHO, World Health Organization, PAHO, but also organization like OECD, so the Organization for Economic Cooperation and Development, organization international, which is a place in the world to how to develop the país as much as possible and to be economically and financially feasible. And tour is the topic most important in the moment in which the país tiene un cuido saludable, financieramente saludable también, es importante para hacer de una manera integral. Entonces, con tu grupo, tengo sociedad que trabaja junto, político que trabaja bon, profesional, blazemaker, etc. Y la línea no se comunica bon con otro, entonces así no puedo evitar que malgaste la placa y que la placa está usada lo más eficiente posible y haciendo estar adelante para traer la mejor calidad de cuido para el pueblo. Una notícia que chamou a atenção foi de ayer, da de uma investigação que está tomando lugar do inspector de ensinança sobre um possível fraude de vac adreskunde. Escriftelijke examen de periode 3 de adreskunde começará a tomar lugar na escola de MAVO foi de ayer, lotava riba Facebook para mirar. Também, há informação que algum candidato começará a fazer examen, tapata tinha examen de não poder. Algo que seguro não por. Tem momento não aqui, ainda não te conheci cerca inspector de ensinança quem de lo tintura pergunta não de examen. Mirando Kiko a sucede, a decidir de nitig, hasi e examen aqui nulo. E examen, lo mester ser hasi de novo, cerca tur candidato que tem adreskunde de não profil e dia 25 de abril a hora pa 8:30 de mainta. De un carta manda para tur examinator a informar a Kiko exactamente a su sede y para traer un examen de adreskunde de nuevo. Na final de carta manda inspector de enseñanza, señora Dania, a pedir atención. Para tur examinador nan pone más atención na e problemática aquí de bi cu secrecía ta cai baudi nan responsabilidad y seguro. Uma melhor qualidade de examen escolar. E carta a ser mandada para a diretiva na escola MAVO, SCOA, SPCOA, DPS e tour diretor de escola de MAVO. Para a Telenoticia, Amita Farabucout. Nós apurba tomar contato com o Ministério de Enseñança para não lograr localizar. Nós lo sigue purba para assinar a banda de medalha do Ministério de Enseñança. E riba full outra notícia, pensando que tem vista riba vacância grande, tem uma maneira mais nova, mais fácil e rápido para chegar para a destinação se você considerando Orlando, Florida. Hobby família quer vai entre outro Disney, pero o aeroporto está hobby drogo, reina largo e hobby incômodo. A ver, nós mostramos como para chegar fácil e começar a desfrutar meia hora, sem stress. Orlando ta quer un destinación preferí pa hopi familia de temporada de vacanzi. Pero en vez de un vacanzi real, hopi viaja, eta vira hopi stress pa familia nan. Suriname Airways, conjuntamente con aeropuerto y ATA, tiene un otro opción, y es ahí ta via el aeropuerto de Sanford, na Orlando, cuta más simple, más rápido y mejor. Welcome to Orlando Sanford International Airport. We're very excited today welcoming the Suriname Airways nonstop service from Aruba. The flight originated in Suriname, stopped in Aruba and picked up some more passengers and came here. The passengers pre-clear in Aruba, so they arrived domestically into Orlando Sanford, which affords a much smoother and quicker offloading and getting everybody out into the beautiful Florida sunshine. Welcome, everybody. I'm John Horan. I'm the chairman of the County Commission here in Seminole County, Florida, where you've just landed. And isn't that easy? All you do is you land on your airplane, you walk off the airplane, you go into the terminal, you're all clear, your ground transportation's right behind you. We're simpler, faster, better. And you're going to find that Seminole County is a really, really easy place to visit. It's a wonderful place to be. If you stay here, if you visit here, you can go to the beaches, you can go to the attractions, you can
also enjoy all of the great things, some of which you're going to enjoy tonight. I was very surprised with the welcome we have here at Suriname Airways. But in first, I have to thank the Arubian authorities, because they pressed us to have a non-stop flight from Aruba to Orlando. E aeroporto está 25 minutos de tour, outra atração de Orlando, se é que Disney, Universal of SeaWorld, e hope cerca de outra atração na maneira Busch Gardens, também Daytona Beach, Cocoa Beach e Kennedy Space Center. Oficina de Turismo ata dando uma apresentação na tour travel agent na região. Mita hanya kun antau ta hopi interesa dengan produkto i especialmente nature desarrollos nang ku Aruba tatating ultimamente museos nang hotel nang ku awardo renova i nang ta hopi interesa tam especialmente awara ki ku ting servicio di Suriname Airways di Stanford Orlando pa Aruba. Mita hanya kun aha si hopi pregunta nang ta ta interesa i ting e gran potencial en el mercado aquí para Aruba. Very informative. I think it's great that Suriname is going to be flying out of Stanford. So that's a really nice thing to have another airline that'll give us another opportunity to sell something else. I thought it was well done. I love Aruba. It's a beautiful destination. Me te quiere pa namas de aeropuerto, esto significa es aquí según mi nota errada, nos di 36 destinación en total de tour área y para Suriname Airways también hay 5 frecuencia para Aruba. Manera que ahora para aumentar, cabe meter que Sanford es un aeropuerto alternativo, que además de Orlando, esta duna es pasajero, otra experiencia. Es un aeropuerto un poquito más chiquito, un poquito más tranquilo. Manera que nuestra experiencia ahora, en 15 minutos, nos da otro para fuego, para picar la maleta y para un car rental. Entonces, meter que esa también es experiencia que Suriname Airways que brinda a un pasajero. Y seguro para nuestro aeropuerto está algo, ya, está algo. Positivo, para saber que nada desarrolla, pero que la aerolínea está desarrollada, está amplia su portafolio, siempre se está señalando positivo, que el mercado está tiene demanda para parte del mercado, y me quiere es parte de Orlando, te quiere siempre para el local, no es atractivo. A possibilidade para se comprar aqui na Sanford está igual que o tour outro mall na América. Mas agora, para a clapa viaja, logo queda agradavelmente surpreendido com o controle de segurança tá? E para o rei, tá quase não existe. De ainda, tá a Suriname Airways só oferece voo aqui de Aruba para Orlando. Ruben Trappenberg, para a Telenoticia. O Parlamento está trabalhando para um gaming board novo. De uma constelação nova aqui, que vai incluir tanto casino e casa de Catochin. Jennifer Arons Reyes está indicando o caminho da Cunanta Ribadje. Nós, de Parlamento, a começar a acabar na área 2005, especificamente tratando um conceito de lei para regular a parte de camp spelen, ou não tem ML, hazard spelen, para ter que ver mais tanto com um gaming board novo para Aruba. E até depois de bastante tempo, nós vamos ver com a Comissão de Finanças e Economia, qual me também disse também a fazer diferentes visitas, tanto nós vamos ver na Corsau em particular, diferentes entidades na tanto de Catochi, pero también el gaming board, para por comparar lo cual está ser proponí para Aruba, donde nos lo por ajustar y también para lo cual tiene na Corsau también que no está viendo que es bueno y nada. Nos obvisa también de mes un comisión aquí, así que diferente otro entidad, nos Catochero, por ejemplo, que también trece preocupaciones delante. Ahora, el Parlamento lo mestera trata el concepto de ley aquí, pero en todo caso, nos hace y lo guardo posponer por otro día. Fundación FADA ahora está presente en la Teresita Center, en San Nicolás, con un asina llamada Kibra Simán, especialmente para muchos de 5 y 6 de clase. Trabajador preventivo, Rulian Arens, te conta de proyecto aquí. Avanzó, Kibra Simán.
libre si mang mes ko guhene grani nanta sali by ko friends nos tinay kinapa nos mo chonang ting cocktail sing alcohol ting jello shots sing alcohol nos ting popcorn panang ting mesa ko diferente kos dushi dos umer dia full diferente panang kono se tu retraha dona na fada un tike mas di cerca na wake oficina da habri back hay information para nós é da hobby importante para ter uma oficina para riba de brug onde com maior nang turemos já na escola docente nang por bem cerca nós nos tei já luna já ranção e já vierna de 2:30 para 4:30 também nos outra cosita do se tem um maior que talvez neta dia na e não pôr por um outro dia outro horário nos para trazer um sítio também com nang para nang por bem cerca nós nos tem nos dona um número de telefone para depois torna bem mais tranquilo para nang aí informação correta mirando com a nós tem música a outro full um dia full diferente, pero não loja a informação se nós a vez não te deseja isso. Tem hora para ter algum do bingo para projeto de escola, não te bingo não pergunta não, pero depois de sair segundo te conversar com não, te começa a encontrar o coisa com a não mens engelo que te interessado em je, af com não com a ele o acre de um social media por exemplo, depois de ter maior não te meta bingo se não tem um familiar que tem um problema com adicção. Nada bem se ganhamos para buscar conselho, uma não por bai, então é da hobby diferente na quem também se ganhamos e é motivo. Não por aí na mesa conosco, o problema nós está aconselhando uma não por bai, porque não por papia. Tem hora nós está ajuda não também com nós mesmo se chama e outra colega não de nós faz um aspraco para e cliente não se tem mestre. Se nós está a acordar com os familiares não com o hobby preocupar para não ser querido nós está ajuda não seguro que se nós está chama só para não é aspraco nós está chama nam back também do departamento para hey, tal pessoa ela bem cerca boa nos quer make sure que ela chega então nós está purba de toque by extra mile segundo que nos for nós está sendo os best me vou ver se que tem escola que botou aqui muito não está consciente não está por dar aí a denlas e fora na aí mencionar ofta me sei não sou a tal projeto tal campanha de fada então botin hobby não que está consciente pero seguro que sim nos que segue purba chega mais cerca de não que se botar aí algum hobby conosco muito ainda, quando a jovem não que nunca atende de certa droga não, até agora nos vinte para me viajar não atende de droga, então nos está provando, nos está sendo nos best, viajar mais é da varia de cada muito. E televidente den conexión con Vierna Santo lo no tiene sorteo de loto ya Vierna a uo. Por motivo aquí también el sorteo de Mini Mega Tawaro Jalapa mañana ya webs día 13 de abril. Pues Mini Mega y Mega Plus su jackpot para mañana está en 520 mil florín. Así na ta tira bolnia na agua sin falta para mañana. Más de 1,000,000 florín mañana que men. Tira bolinha na água para sobrar com o Tinchance gana mais de 500 florinhas. Bom jackpot, tá? Não lubida, de lugar de Jabierna, te vira amanhã que men compra tipo trempão amanhã para não queda fogo. Nós vamos pausa comercial, agora que nos volvemos, tem mais notícias, entre outros, nós temos a secção de Mira Aqui, com o vídeo e também para o treino para nós televidente. Awe, New Home Simulator ta presenta The Breakfast. Mucha na, boso bin komen, pa boso na nega lat skol. Eh no, mami, ta trempang ainda. Como que men? Wa buruman ta wa telebisyon ainda. Mami, mita bin, pelikula ta kasi kaba. No, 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 no. Bin awo. Que ta pasando, Doshi? Julie ku Angeli no tempura pa yega skol. No worry, kita vai traha un jeans, mimi ta hibana. Yes, isso aqui é uma película! Vira do Ende Bocasta ou Realidade com Aruba Bank. Recebe pago mensual de massa boa e começa a pagar depois de 6 lunas com a hipoteca de Aruba Bank. Nossa vida é de um diferente mundo. Tem um mundo de social media para compartilhar momentos inolvidáveis. Outro onde compartilhar histórias para horas largas com amigos que estão levando e gás. Outro onde uma vega sem stop de hora bugana. Ofte a noite na largo e na com música para festas sem fim. E um mundo de aventura para compartilhar boa experiência na caminha. Não te importa qual é o mundo, com o Seitar Postpaid eu botei em turcos de um solo bundle. Seitar. Criando conexão. Tem mira aqui a boa casa, nos reporteiro para outro cidadão. Kiko, como mira Rondibo, como está Cindy, como quer compartilhar com outro cidadão,
sia da algo positivo a un critica costruttivo, vota mas che buon vini per essere qui con noi televidente. Avere un cittadino satisfatto con il sviluppo riba nos paese, ta donavo un recorrido di San Nicolás. Truck de chica posto corre sin número plat. Bandeira de Holanda cai e peia Thomas rabai tepaden e bisehena nan que bandeira a cai, anto num lugar público e banda de caminda grande. Não tem nenhum renda ta tira vista? Auto biel den pleno vista den cai de Oranjestad pa riba de guarda de polis, marros vista. Borte bandi barrada quando bem for de bandi barcadeira pa baia cruzada de paintball den vecindário de Domp. Mira aqui é uso de nos duche papiamento, no por. Essa aqui é um exemplo de um bonita número plato que nos pode usar em vez de sticker. Basta correr onde está sacahuma danhando nos meio ambiente. O parque em lo de registro civil está cerrado, mientras que o lugar está cheio de clientes com mester lugar para parquear. Número de auto riba 60 mil já está turbliqueado e de mal qualidade, segundo o cidadão que manda para trás aqui. Não por nem o número não mais. Auto de mais que 3 semanas ponia de lante casa na catira sem número riba caminda. Habitante de barrio está pedindo dono para quitar o auto fora de Einan. Renan está trajando sem dacre na cabeça e sem safety glass. Ainda o cidadão não sente o dolor de esnuimento de França Paz. De outra banda, o cidadão não mira para aqui começar a clavar um borte e mata não. Falta manutenção e controle de nosso parque nacional. Está de espera que não faça algo para não seguir deteriorar. O cidadão está apontando seu mês onde respeita a Universidade Áquia que é da Paco e Bandeira não. Turta quebra e é onde arruba sua color hasta blíquia. Chispasse banda e lobo ripará. Hopi caminha riba nos isla da falta hopi respeito para conos bandeira. Quizás me esteja de um melhor controle e me esteja começando a partir boot também. Essa aqui nota forma para transportar coisas riba caia. Água suja está sali fora de curar de um caso de embucuti e essa aqui para vir um criadeiro de sangura, no por. Essa aqui seguramente nota e forma para transportar pisca. Tour tirado em auto e sem freezer den e calor aqui. Onde a celebridade pública seu controle a queda? Renan não está preocupado com um cabai que está viva de zero pela. O cabai aqui está roupa flaco e não tem um caminho que é para baixo de fresco. Segundo o habitante, o cabai está interdia de solo e não está espera que o animal rights ou qualquer outra instância possa fazer algo para ajudar o pobre cabai aqui com sua rede da mostra de leu. Dá para pegar candela que nana e não tem maneira para pagar ela tampouco. Uma está contaminada tudo o barrio que nana. Está hartada com o que estava. O primeiro-ministro disse que é assim: Telearuba, barrio nan 5 estrelas. Aqui está a União, aqui está a Wack Fontain. Aqui está a Novo, Clinkers Novo, Poniriba J. Nossa loura aqui nana, Pastor Hendrik Stratz. Pastor Hendrik Stratz, Baia Pau. O Powak Ribe Arcera, Klinker Santa Poni, Novo, e Nossa, Cultur, Barrio, Tabina de Marque, San Nicolás, Ajaia, Sabneta, Ajaia, e outro barrio também, Ajaia, e nosso primeiro-ministro da pista que está aí, assim, Aruba completo, 5 estrelas, tem algum barrio, Tabina de Marque, acaba, e me seguro, Tour outro trabalho bem, atrás de outro. Pero sé que está allí son vistas para Bobac, con bonita, nos calla, nos arciera, nan clinkers, nan novo, aquí está, sé que está parte de San Nicolás. Un otro día lo mi firma Sabaneta y mandé para los televidentes nan de mira aquí. Paso contarle. Y para tu fiel seguidor de mira aquí, corta pasa a buscar vos sticker na Telearuba o para apuntar para vos sticker ne bali di lanti ora bo 30 y asina bo tambe por ti mira aquí riba bo auto.
Ma c'è anche per sintonia televidente del nome di un turco che traga una Telearuba passa un buon notte, sigui con il sorteo di lotto, nostro top back, ma anche in altro telenotizio.